Fala galera, Zigfield aqui na área, hoje para trazer só um recadinho básico aí para vocês sobre essa nova ferramenta que eu tô querendo testar, que é o Cube TV, galera. O Cube TV é uma plataforma de streaming, ou seja, pra gente fazer ao vivo aí, e é claro, né, essas lives tops aí que a gente sempre faz. Então a ideia, galera, é que nessa plataforma, não só o streamer, mas também as pessoas que assistem outras pessoas nessa plataforma ganham prêmios e presentes, né? Então, a ideia é conforme quanto mais você assiste ou quanto mais você faz streaming, mais você ganha. Então, não exatamente dinheiro até então, mas a gente ganha moedas para trocar por games na Steam, poder fazer outras coisas dentro do próprio Cube TV, né? Que tem várias coisinhas lá. Então, a ideia é a gente brincar bastante, galera, porque o Cube TV ele disponibiliza uma forma aí mais prática de lives, tá? Baseadas diretamente no meu celular. Então, a ideia é o quê? Eu fazer lives diretamente do celular. Olha o detalhe. Então, essa é a brincadeira. Eu vou tentar fazer aí, como eu tava até dizendo, se o Cube TV der certo, eu vou fazer lives todos os dias, umas 2 horas de live, dos games que a galera mais gosta aqui no canal e que faz mais sucesso, como Lineage 2, é claro, Bleach Brave Souls, PUBG, Free Fire, Mobile Legends e a maioria dos games mobile aí até então, certo? Porém, é claro que eu também vou fazer de PC se tudo correr bem, galera. Então, eu tenho várias ideias para cada coisa que a gente for fazendo. Então, mobile vai seguindo de uma forma e PC segue de outro, mas sempre nessa mesma pegada. Então, se der certo, que a gente vai testar junto para ver. Então, na semana aí a gente vai fazer Lineage, Bleach, talvez um dia um outro, um depois o outro. Final de semana a gente faz outros e depois pode ir fazendo até de PC e tudo mais, né, galera? Então, eu pretendo criar salas no Discord voltadas para live da Cube TV, para eu puxar vocês para minha sala do Discord no momento que eu estiver fazendo live, para a gente poder jogar de um jeito mais legal. E é claro, né, galera, que mesmo se o Cube TV der certo ou não, as lives no YouTube e na Twitch não vão parar. Elas só vão continuar no mesmo horário delas, que é normalmente à noite, né? Entre 6, 8 horas da noite, 10, o que for. E as lives do Cube TV vão ser mais na parte aí da tarde para amanhã. Então, às vezes até das 10 horas até o meio-dia, do meio-dia às 2, das 2 às 4, depende. Vai depender de vocês e o feed que eu vou colher de vocês aí, fechou? Então, essa é até uma dica que eu deixo para vocês, tá, galera? Então, baixem o Cube TV pelo link aí da descrição e o outro link é o link do meu canal na Cube TV. Então você vai poder assistir lá as minhas lives. Então no momento que você me seguir dentro do Cube TV, eu ligar uma live, ele já notifica pra você e você vem correndo assistir pra ganhar pontos junto comigo e a gente poder fazer várias brincadeiras aí todo dia. Vamos ver se vai dar certo. Isso pra dar certo só depende de vocês, tá, galera? E também vai ser uma forma do canal crescer. A meta, galera, que a gente precisa é chegar em 600 seguidores lá na Cube TV. Então, eu já peço a ajuda de vocês. Aproveite esse vídeo aqui, já entre na Cube, porque hoje mesmo, no momento que eu tô postando esse vídeo, eu já vou fazer a primeira live na Cube oficial, porque eu fiz várias de teste aí pra ver, mas eu vou fazer uma, provavelmente Lineage 2, que eu já deixei configurado, e aí galera, não importa o game que você joga, entre na live pra gente conversar e marcar as próximas, fechou? Vamos ver se dá certo, Cube TV, os links estão na descrição, eu espero vocês daqui a pouco. Valeu galera, fui!